Boa noite para todos, uh, como alguns de vocês sabem, infelizmente na semana passada não teve CGCast porque faleceu um dos grandes amigos que nós temos, eu vou falar temos porque o Zuquinha é eterno e realmente foi um, uma perda muito grande, foi muito surpreendente porque ninguém, na verdade o CG não sabia que o Zuquinha estava mal, estava doente, ele não deixava contar para ninguém. Então nosso querido Igor Bov faleceu na segunda-feira passada aos 44 anos. E desses 44 anos ele generosamente nos emprestou por volta de 20 anos para animar todas as vezes que a gente encontrava com o Zuquinha para ser um debatedor difícil um cara que não dava chance nem quando ele estava errado. Literalmente <laughs> nem quando... se sacrificava pelo debate. Se sacrificava pelo debate nem quando ele estava redondamente enganado e olha era era bastante muitas vezes que ele estava redondamente enganado. Ele ele saía do ele saía do personagem e ele era absolutamente uma pessoa fantástica, maravilhosa. E para nós que tivemos a oportunidade de conhecer o nosso querido Zuquinha nesses últimos, nesses últimos anos, tá aqui ele aqui ao lado direito com a camisa mais clara e atrás o filho dele, Ago. Uh, para nós que tivemos essa, esse privilégio de conhecer alguém com, a, com quem você não consegue ficar puto. Você ficava puto quando debatia com ele, mas a partir do momento que terminava, que tudo acabava. Aquele aquele sentimento de putice se, se dissipava imediatamente. não Meia hora eu, depois eu, você estava rindo com ele. Quem conheceu o Zuka pode vai concordar comigo. Eu acho que ele era uma das únicas pessoas no CG, uma das poucas, porque existiam outras. Ainda existem outras, não é o meu caso. E nem o do MEC, nem o do Zilk que está aqui. Uma das poucas pessoas que ninguém desgostava. Ninguém tinha problema com o Todo mundo adorava o Todo mundo. Não tinha como. Porque ele era absolutamente fantástico. Ele Por onde ele passava nos encontros nacionais, essa primeira foto é do, do último encontro nacional de 2000... Do encontro nacional de 2018, né? A gente teve 2019 ainda. Mas do encontro nacional de 2018 que ele teve lá com a gente. Uh, sempre participando, sempre com bom humor. E foi muito cedo. Então, para todos nós, foi algo absolutamente devastador. Eu tive eu tive o privilégio, um, um infeliz privilégio, mas eu tive o privilégio de estar com a dona Miriam, a esposa do Zuquinha, com o Iago, com o Yasmin, na terça-feira, durante o velório dele. E realmente, né, aquilo foi muito cedo. Uh, então, uh, para Dona Miriam, para o Iago que eu sei que tá assistindo, para Yasmin, o CG continua sendo a sua família, como ele nos considerava família. Então, contem conosco sempre. Tá bom? Max, você quer falar alguma coisa? difícil hein? Difícil. subscrevo. Primeiro saudações cavalarianas a você Bull ao Paulo Steiner ao Zuka, que está aí de algum lugar acompanhando. É... Grande amigo, não só em dimensões geométricas, mas em dimensões de amizade também. É... surpresa para todo mundo, de fato. um cara que vai, vai fazer realmente muita falta, Uh, não só aqui no CG, mas em qualquer círculo que ele, que ele participava. Silk? Olha, eu acho que a gente perdeu o, o nosso maior coração. Acho que é, é a única coisa que, que a gente consegue dizer agora é que esse, esse cara vai fazer falta. Porque era. O que era bondoso e gente fina não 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 se tem medida. Vai fazer muita falta. Kloss. Bom, eu corroboro as, as palavras dos senhores. Realmente, o Zuka vai, vai fazer muita falta. Ele, nos últimos tempos, uma vez ou outra, ele sempre aparecia. Para quem não sabe, ele participou do, do, do CGCast de Kursk no, no EMEC. Se eu não me engano, ele participou com a gente do CGQS de Cusco. E tem outros. Vários outro anos também. atrás. Vários... Isso foi em 2018, se eu não me engano. Ele participou do CGQS. O Zuka foi o primeiro a me chamar de cercado. <laughs> no, C... no CG. E que até hoje, que o Stretch foi lá e pegou. E... Primeiro, eu não podia nem discutir. Porque primeiro, tudo que eu falava, ele fica quieto, cercado. ao o cercadinho, igual o picolé de até hoje. Então, as coisas que ele falava, todo mundo discutia com ele, brigava, o povo ficava bravo, mas depois de meia hora eles estavam rindo novamente. Então, saudações sejanas meu querido Steiner, Bull, Mac, Zuka, Zuca hoje está discutindo no nosso querido Dorne, Halsey, Novais e outros bom, e outros que fizeram parte da Caserna e que hoje a, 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 estão em outro lugar, né? Então esse episódio homenagem a ele, nosso querido Zuka, que nunca deixou barato, nunca deixou barato nada lá. Ele, ele fazia o contorcionismo dele, mas fazia você falar não, tchau, e ele ria de você. Fala, é, eu tive eu eu, eu, eu eu sem saber eu tive o privilégio de resgatar o Zuquinha daquele daquela lista de e-mails sobre guerras chamado Grandes Guerras que existia, né? Paralelamente ao Clube dos Generais e tirar ele daquele daquela chatice apesar de ser uma lista com muito conteúdo mas era uma chatice dos infernos e eu tive o privilégio de trazer ele para o CG então eu me orgulho muito disso e tem bastante gente do CG aqui hoje efetivamente pensando no Zuquinha e, e para dar essa fazer essa, essa homenagem a ele né o nosso querido Bélico está aqui uh, o Iago está aqui também né o filho dele o Langs André Ferro está aqui nosso querido Fabrício Mesete, o Stormtrooper Vesgo, que ofereceu um litro de para Fanta Uva quente para adivinhar quem é ele, e quem não sabe é o nosso querido Tito, nosso Sérgio que está aqui também, nosso Idemilson, nosso querido Mariano, o nosso Meier está aqui, Luiz Augusto, e tem que obrigado, Silvio Vargas também está aqui, então assim, é, é, nós não vamos falar de nada a respeito do. O Mac vai falar um pouquinho a respeito do personagem Jorge Jor, uh, Zukov, né? Não do Zuka, mas do nosso Igor, mas o personagem que ele carregava no CG. E depois a gente vai falar de Frederico o Grande, eu vou falar um pouquinho de eleições americanas. Mas uh, é isso, esse comecinho era simplesmente para prestar essa homenagem para alguém que vai fazer muita falta e fez diferença para todos nós. E vem dele, na verdade, vem dele, não, mas para irritá-lo, eu acho que o, o, a maior, vamos dizer assim, a maior ação de, de, de camaradagem que nós tínhamos, sempre que nós continuamos tendo, né, sempre que a gente se encontrava, que era gritar Finlândia no momento dos nossos brindes, seja um encontros nacionais, uh, fosse encontros regionais, ou em qualquer vez que Qualquer lugar que a gente se encontrasse para tomar uma cerveja, uma Coca-Cola, uma Fanta Uva, Finlândia era sempre a palavra até para efetivamente irritá-lo. E aí conversando com o Iago, né, durante o velório, o Iago disse que o próprio Iago gritava Finlândia dentro de casa só para irritar o pai, que respondia <laughs> até dentro da minha casa aquele filhos da puta gritando Finlândia agora você. Então é um negócio que pegou. Então acho que como como nossa homenagem ao Zuquinha, a gente faz um, um brinde a ele Zuquinha, Finlândia, Finlândia. Finlândia. Obrigado. Muito bem. É isso. Uh, meu querido Mac, diga. Fale diga, não, sobre. Sou eu que <risos> Zucop, <risos> eu que tenho que dizer. É você. Fala, Kloss Pode... Ah, você vai falar do Zukov, depois eu falo do, do uhum. navio, então, que o meu é então tá mais bom. bem breve. Não, vou falar um pouquinho pelo seguinte: vocês é... vão ver daqui a pouco quem está acompanhando a gente ao vivo no YouTube, ou depois no YouTube também, enfim, pelo, pelo jeito que você ouvir ou assistir aqui o CGCast, a pauta cremosíssima que o, que o Steiner preparou para gente aqui, mas eu preciso dar uma, uma recuperada num negócio. Porque o Bu falou agora de um de tempos antigos onde as estradas da internet eram todo de terra batida é, que a gente começou no século XX com o Clube de Generais eu entrei um pouquinho depois da, da, da virada ali tal como o e tantos outros aqui é, não tinha muita informação disponível não tinha toda essa dinâmica de redes sociais isso é tudo muito posterior o próprio YouTube é de 2006 salvo engano então a gente começou lá atrás e, e a dinâmica do Clube dos Generais, e daí talvez algumas pessoas às vezes te, se perguntam, ah, por que Mac, Paulus, Bo Steiner, que, que negócio é esse esse? Ah, uma das dinâmicas é a gente é, assumir, entre aspas, o um, um nome de um combatente, não né, um general ou combatente, em alguns casos político, mas envolvido com, com conflito, pri, principalmente Segunda Guerra Mundial, depois a gente abriu um pouco essa questão temática. Uh, não só para como ser uma ferramenta de interação, mas também para estimular o, discussões históricas. Então, até por não ter tanta referência online, a gente era livro, é, né? material, papel, pesquisa, escrever artigo para publicar na lista de e-mails. Putz, um, um, uma dinâmica que era um negócio muito, muito complicado. E muitos de nós aqui no CG. Ah, crescemos como pessoas e como pesquisadores, e um monte de gente fez história, fez é, pós-graduação, está se dedicando profissionalmente a essa área, direto ou indiretamente, seja ah, história, arte militar, é, relações internacionais, também por causa do CGI, porque vem alimentando esse gosto. É, por isso, tu, tu é um exemplo aí, né, Paulo? É, é isso, isso que eu falei, tô, eu sou um, eu, tô, é, eu sou outro, então a gente vem. Vem cultivando isso aí. E dentro daquilo que o Bull falou, assim, o, o Zuka não abria a mão do combate. Isso também se espelha no personagem histórico que ele assumiu. Todo esse entró é para chegar nisso falar um pouco do, do Zukov histórico. Ele nasceu em uma família pobre, numa casa de um cômodo e duas janelas. Caindo aos pedaços, era musgo e mato, era a pior casa de um vilarejo fubango no interior da Rússia. Era um negócio muito ruim. Assim. Aí ele começou a estudar, foi colocado na escola, foi tirado da escola depois para trabalhar, isso com 12 anos de idade. Só que aquele é, gosto inicial pela leitura, pela cultura, ele conseguiu desenvolver com o tempo, com o trabalho, ele mesmo foi. Uh, se financiando dentro do possível, ele gostava de cinema, isso, cinema, né? Consideremos iníciozinho do século XX, uh, gostava de teatro, gostava de música, ele estimulou esse gosto pelo estudo e pela, pela cultura. Aí, mais para frente, chega a Primeira Guerra Mundial, o jovem Georg é convocado em 1915 e ele entrou num regimento de cavalaria, de cavalaria, deixa bem claro, Onde ele recebeu o treinamento inicial antes de ser transferido para o décimo regimento de, de, de dragões de Novgorod. Mais oito meses de treinamento específico, e em 16, o regimento dele foi para o front. É isso, nos preparativos da Ofensiva Brusilov. Acho que a gente já conversou aqui no CGQ sobre a, a Brusilov, mas talvez seja interessante trazer de novo qualquer hélice. Mas o pessoal já viu que o Zukov era diferenciado e o Zukov foi encaminhado para o treinamento específico. De suboficial. Fez o treinamento, ele voltou para o décimo de cavalaria, que era parte da décima divisão de cavalaria, fazia parte, no geral, da esquerda uh, do nono exército. E aí, logo depois de chegar no front, ele acabou, dentro de uma ação, capturando um, um oficial alemão e ganhou a primeira condecoração dele. Hum? Normal, pô, o cara jovem, suboficial, demonstrando ali, a, a, a vontade do combate dele, aí ele pisou numa mina terrestre. Acontece, se ferrou todo, ficou meio surdo e passou um tempo em coma. Acordou condecorado de novo segunda, é, segunda condecoração da carreira. Aí chega a Revolução de 17, ele estava se alinhando aos ideais comunistas já, e teve que voltar para Moscou, porque o regimento dele estava num processo de ucranização. Isso depois da independência da Ucrânia, que eu acho que também a gente já comentou aqui no CGcast, também podemos uh, voltar com qualquer hora dessas, se tiver demanda de você, ouvinte que nos acompanha aí. E voltando para Moscou, ele acabou é, ingressando na Guarda Vermelha. Aí para ele veio aquela febre, aquela famosa febre que quando não te, não te pega te foide, né? E seis meses depois ele conseguiu se alistar de novo no Exército Vermelho, recém-criado Exército Vermelho. Quarto Regimento da Primeira Divisão de Cavalaria. Seguem aí combates na Guerra Civil contra os brancos. Ele foi ferido de novo. Ele pegou tifo de novo. E quando ele conseguiu se recuperar, ele foi deslocado para a Divisão de Treinamento de Novos Oficiais. Ele já tinha uma experiência, uh, apesar de novo e apesar de pouco tempo de serviço, já tinha uma experiência boa o suficiente para treinar uh, novas equipes. E dele voltou para o fronte, para a repressão dos cossacos de Kuban E esse pessoal dava um trabalho, é, o trabalho no seguinte nível, a repressão dos, dos cossacos ali, de um total de 4 milhões e meio de cosacos 500 mil foram mortos nessa repressão, para dar uma sossegada no, no facho do pessoal lá. Cossaco dando trabalho para russo? É regra, é regra. Aí o, o, o Zukov subiu na carreira na hierarquia militar rapidamente foi para comandante de pelotão, líder de esquadrão. Ele pacificou o pessoal do Exército Verde, e aí a gente, é interessante a gente comentar do Exército Verde, que era um pessoal do campo que ao mesmo tempo lutava contra os brancos e contra os vermelhos. Dificilmente você vai ouvir falar sobre o, o Exército Verde a não ser aqui no Clube de Generais, por isso que esse é o melhor podcast de história militar do país. E nesse meio do, de, de caminho, aí, ele acabou é, conhecendo a, a esposa dele, a primeira esposa dele, a, uma professora chamada Alexandra Dievna. Acaba a guerra civil, Zukov fica no exército, vai para a escola superior de cavalaria, de novo, de cavalaria, perto do microfone. Depois foi nomeado comissário político e continuou o aperfeiçoamento militar dele, estudando todos os clássicos de guerra que ele conseguiu botar a mão. É, isso na biblioteca da Casa do Exército Vermelho. Ele deu um foco, evidentemente, para os livros de estrategistas russos, mas ele estudou todos os clássicos que tinham tradução eh, na época. Em 1930, ele foi nomeado comandante de brigada, sob comando do Rokossovsky. Depois foi nomeado inspetor de cavalaria do Exército Vermelho e começou o processo de modernização e mecanização barra motorização do Exército Vermelho. Quando chegou o grande expurgo, a gente está falando de 36 para 37, ele foi considerado inocente das acusações de traição e escalou no comando militar ainda mais até ser comandante do distrito militar da Bielorrússia. Em 39 ele vai para o Japão, vai resolver uns pequenos problemas de fronteira, comanda o ataque contra os japoneses usando infantaria como bucha de canhão pelo meio, cavalaria dos lados, apoio de artilharia no fundo e mais 500 aeronaves. No que foi considerado aí, a primeira grande operação conjunta de caças e bombardeiros da nova, recém-montada força aérea soviética, a dinâmica de combate é, foi diretamente inspirada na Batalha de Canas, do Aníbal contra os romanos, que ele tinha estudado à exaustão nos tempos dele de biblioteca. Então, ele, vendo a situação das tropas e do campo de batalha, ele sabia já como operar, inspirado num grande clássico das, das academias militares ocidentais a vitória foi tão completa tão humilhante que os japoneses suspenderam qualquer nova uh, propensão de entrar em território soviético e dentro de casos o Kovil foi celebrado como o primeiro comandante soviético a ter sucesso contra uma força estrangeira E aí ele também ganhou a primeira medalha dele de herói da União Soviética não tinha tempo ruim para ele em combate ele também foi um dos primeiros três homens a serem promovidos ao posto de general de exército da União Soviética. Foi para o leste europeu, começou a alertar a, as autoridades sobre como provavelmente seria um futuro ataque alemão ali na região. Em janeiro de 41, ele foi nomeado chefe de estado geral uh, do Exército Vermelho. Trabalhou junto com o Timoshenko, ele era uh, logo abaixo na hierarquia militar do Timoshenko. E os dois sugeriram um ataque preventivo. Contra o, o Hitler, que não foi aceito esse ataque pelo Stalin. Aí para frente, todo mundo que gosta de Segunda Guerra Mundial, todo mundo que gosta do Fronte Leste, sabe em maior ou menor grau toda a participação de Zukov nos va mais variados frontes e subfrontes aí, uh, Leningrado, Moscou, Stalingrado, Kursk uh, toda a marcha do rolo compressor soviético até a conquista de Berlim. E depois da guerra em junho de 45, Zukov foi o principal homenageado no desfile da vitória, inspecionou as tropas devidamente de bota espora montado no cavalo branco como um bom comandante de cavalaria que ele era. E aí em 46, pelo excesso de prestígio que o Zukov tinha conquistado, ele foi brevemente perseguido pelo Stalin. Foi rebaixado na estrutura de comando, foi acusado de pilhagem, de corrupção, e foi para um exílio no, nos Urais. Seria aí o, o fim de uma carreira brilhante, uh, mas antes do fim da carreira, chegou ao fim a vida do Stalin. E ele acabou voltando para a vida é, pública, vida política da União Soviética. Virou ministro da Defesa entre 1955 e 1957 e finalmente se aposentou em mais um movimento que aconteceu para agora retirar da política antigos e famosos stalinistas que ainda é, estavam aí é, sustentando seu espaço. Né? Então, Zukov morreu em 74, aos 77 anos de idade, tendo ganhado duas cruzes de São Jorge, ainda lá no Império Russo, aquelas primeiras duas que, que a gente comentou agora, quatro medalhas de herói da União Soviética. Ele foi o primeiro a receber a Ordem da Vitória, ele recebeu outras 15 medalhas soviéticas e várias outras com decorações de outros países como a Legião de Mérito Francesa e a Ordem de Bath Inglesa, ambas ah, no grau de Gran Cruz, foi o oficial mais condecorado da história da União Soviética. É considerado como principal comandante na derrota do Hitler e era desde a origem de cavalaria. É isso que eu tenho para hoje. Essa era a figura. Lá atrás, que o nosso Igor, conhecendo um pouco dessa história, falou: é esse o nome, é esse o cara que, que eu vou assumir o, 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 o nick e vou defender a minha posição e vou defender o meu conhecimento com esta verve, não com outra. E, <laughs> o, único, e o único local que ele passava mal era com a Finlândia, o lugar, o lugar onde Zukov não estava, em 1940. Então, um ele não podia nem defender de forma alguma, não era a área dele. Mas de resto, sempre se defendeu, como o general mesmo, Zukov, naquela época, que é um, foi um grande general, né? Deu trabalho para os alemães, rolo compressor. Foi de. Não falo nem de Stalingrado, foi de Moscou, Rizev, Stalingrado, Kursk, uh, Polônia, Silos Heitz, até Berlim. E se deixasse ele continuar? Isso aí. Excelente Mac, obrigado pelo background do terego nosso do nosso querido Igor o nosso Zuquinha. Bom, movendo agora as nossas correntes para a Ucrânia, a gente não tem muitos muitos updates. Afinal, não teve muitas mudanças. Mas o Paulo vai falar aí de nós tivemos mais uma embarcação promovida a submarino. Mais um procurando Nemo, é, foi afundado hoje o, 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 o navio de transporte a, a Caesar Kunikov, que é um, na verdade, perdão, não de transporte de desembarque, desculpem, mas há uma, uma, co uma coincidência mórbida aí, vamos dizer assim, algumas pessoas acham, porque o, esse navio de desembarque, ele foi batizado em homenagem ao fuzileiro naval, César, Cis, eu acho que esse é o nome, César Kunikov, que morreu em 1943 ah, ah, nas batalhas em torno de Novorossiysk, naquela campanha do Cáucaso. E por feitos heróicos, ah, o seu nome acabou sendo batizado com o nome dessa classe ah, ah, de navios russos. A questão é que ele morreu no dia 14 de fevereiro de 1943, e o navio foi afundado em 14 de fevereiro de 2024. Então, é coincidência, meu Deus do céu. Eu não acho. Eu acho que os ucranianos esperaram. Vamos esperar mais uns diazinhos aí, porque é aniversário. a gente soltar uns fogos, um, uns fogos, comemorar. Então, mais um aí, ó. Quem quiser ir lá na Revel, já tem. Tem mais boa, um, a né? caixinha, já tem a caixinha lá para você montar o Kunikov. Bonitinha, a <laughs> fotinha, o mar azulzinho. E mais beleza. nada. Mais nada. Kunikov mais nada. versão submarino versão procurando o Nemo, mais um olha, o que os para quem não, não possui uma, uma marinha de efeito como a Ucrânia, o que eles estão fazendo com a frota do Mar Negro é um esculacho, né vale aí, só é... um quarto do, da frota o, só um quarto da frota do Mar Negro já está no, no fundo do mar, procurando Nemo versão 2, versão 3 e, e... e vai embora vai continuar, e vai continuar e vai é isso essa Sabe é a o que notícia que é interessante principal. disso aí tem a, tem alguns pontos do Mar Negro ali que tem a profundidade bem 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 <laughs> eu vai falar elevada mas fica meio esquisito é, é raso? Níveis... não é ao contrário, é, é bem bem profundo e situação uma, uma situação de água que preserva por muito tempo então uh, tem naufrágios da época grega da época romana que estão sendo encontrados ali os navios de madeira da época é, em relativo bom estado, ainda apesar de difícil de, de resgatar. Uh, a gente pensa assim: daqui a dois mil anos vão continuar encontrando a russo afundado ali. Por causa é, é desse O negócio. Mar Negro é como o Imperial War Museum em Londres. Você tem desde <laughs> 30, 30, <Exatamente>. 34, Challenger, <laughs> você, tem, você tem de tudo lá. Dentro. O novo, velho, é o Mar Negro. Os Mark I, os Mark II, <laughs> Macho, Fêmea. Tem de tudo. Mar e negro. se continuar nesse ritmo, o vai... Mar Negro vai ficar um pouco mais raso. Vai ganhar mais, mais componentes. Muito bom. É isso, close É isso aí. Então pra tá hoje. bom. Vou comentar um pouquinho de, de algumas notícias com relação à política americana. Eu fiz alguns comentários na semana passada, e hoje teve uma notícia muito interessante que foi divulgado, que foi pedido ao presidente Biden que ele desclassificasse, vamos falar assim, vai que tirasse a classificação de secreto alguns documentos sobre a Rússia, e aí o ponto que está sendo que está entrando em ebulição é que a Rússia teria desenvolvido a capacidade de colocar uma arma nuclear no espaço com o objetivo de destruir satélites e outros equipamentos, não teo tecnicamente, teoricamente não seria para ataque ao solo uh, isso aconteceu hoje e aconteceu logo depois de algumas votações bastante polêmicas pelo, pelo senado americano de ajuda à ucrânia coisa que tem caído muito muito mal dentro dos estados unidos porque a crise lá no, no nosso no, lá na fronteira ao sul continua uh, num, num dos principais pontos em golpés ainda, sob controle da Guarda Nacional do Texas, eles estão conseguindo se segurar. Mas uh, a gente tem visto, ao longo desses quatro anos, que toda vez que existe uma notícia que vá contra o establishment do Biden, existe algo que é colocado pela administração Biden para puxar o interesse. Então, sempre que houve notícias com relação ao laptop do, do, do filho do, do, do presidente Biden, do Hunter Biden, sempre que houve problemas sobre a sua saúde, sobre a sua sanidade mental, sobre a corrupção, sobre o falso durante o Covid, sempre houve, houveram notícias para tentar, foram colocadas na, na mídia americana, onde os os principais meios de comunicação, se não quase todos os grandes meios de comunicação, fazem, trazem sempre a linha do governo para falar, né? normalmente não há contrapartida. Então, sempre existe essa tentativa de se tirar efetivamente a atenção de um de outro. Por que, que eu estou falando isso? Porque, na minha opinião e na opinião de alguns outros analistas. Uh, essa notícia que veio agora, que apareceu da Rússia poder ter essa capacidade, é na verdade para tirar a atenção de todos esses problemas que estão acontecendo relacionados a emprestar mais prestar mais dinheiro para a Ucrânia, né? E aí foi colocado num pacote junto com Taiwan e junto com, com Israel, uh, e não tomar nenhuma ação drástica e efetiva contra a imigração ilegal e a imigração ilegal já já foi muito falado no, nos Estados Unidos e, e por algumas agências independentes ela está sendo feita para poder uh, efetivamente uh, uh, alterar o resultado da eleição para que essas pessoas através do sistema de mail-in sistema de votação através dos correios que isso tem nos Estados Unidos era uma sociedade baseada na honestidade do seu cidadão uh, eles possam efetivamente Garantir que o Trump não vença essa eleição que está parecendo cada vez mais certo. Uh, independente de quem seja o candidato, existe né, uma, uma, uma vertente que está dizendo que o Biden, que obviamente não terminou a condição, deva anunciar até maio a sua, a sua saída da corrida presidencial e devem colocar a Michelle Obama e o Gavin Nelson, que é o governador de Nova York, para concorrer contra o Trump tentativa um pouco desesperada do Partido Democrata que não tem ninguém, na verdade, para oferecer de verdade. E o Trump vem ganhando as suas, né, as primárias e os cálculos nos Estados Unidos, inclusive em Nevada. <laughs> Perdão. No estado de Nevada, na semana passada ocorreu algo muito engraçado, porque existe uma diferença. Primárias para escolher o candidato, seja republicano ou democrata, é uma votação Onde você pode ir lá votar naquele candidato que você quer que seja o, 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 né, o candidato a presidente. E seja democrata, seja uh, uh, republicano, qualquer um pode ir lá. Só que a primária é organizada pelo Estado. Então, o Estado de Nevada organiza as primárias e executa as primárias, ou o sistema de cálculos, que, na verdade, é organizado pelo partido. Tá? E aí o que, que acontece? Assim como na eleição presidencial geral. Você tem um número de delegados em cada estado que aceitam a a, o resultado, ou das primárias, ou do cálculo, dependendo do que possa acontecer. E nesse caso, o que houve? O Partido Republicano decidiu realizar o cálculo. Então, o nome do, do, o nome do Trump, né, do ex-presidente Trump, estava nas, nas células votantes do cálculo. Enquanto que a sua adversária, ainda adversária, nela né, não tem a menor chance, que é a Nick Hale, ela decidiu concorrer pelas primárias. E aí é a parte mais engraçada. Porque nas primárias, né, organizadas pelo Estado sem o Trump, você tinha seis candidatos. E você tinha uma opção, que isso existe em todas as eleições, que é a opção nenhum dos candidatos. Pois nas primárias, onde estava Nick Reil e não estava o Trump, quem venceu foi a opção nenhum dos candidatos, com 62,9%. Isso Nossa, dá Deus 42%. Só ela, né? ela Olha, isso dá 42 mil... <laughs> 42 mil candidatos. Qu... Perdão, 42 mil votos para nenhum dos candidatos. A Nick Hale, que vem em segundo, teve 21 mil. Então, assim, foi desastroso para a campanha da, da, dessa republicana, que na verdade é democrata, e, e o Trump, sozinho na cédula no caucus onde os delegados daquele Estado vão seguir, ganhou com 90, 90 e poucos por cento. Nem, nem, nem gravei direito o número, porque não vale a pena. e Então, as eleições serão eleições muito complicadas, Serão eleições muito difíceis, a fraude vai começar. Vai começar. Então, assim, para o Trump efetivamente ganhar, ele vai ter que ter uma margem muito grande nos principais, nos, nos estados swing states, né? Aqueles estados que acabam, acabam, a cada eleição são estados diferentes que tem um número de delegados que são considerados estados que podem fazer com que a eleição vire para um lado ou vire para o outro. Então vai ser algo bastante complicado a eleição esse ano, o Trump será o candidato republicano e a gente não tem ideia de quem vai ser o candidato democrata. O, o meu querido, quem aqui comentou, do Kennedy, né, do, do Robert Kennedy Jr., que concorre como, como independente, mas não acredito que ele tenha... Menor chance. Ele estava concorrendo pelo, pelo, pelo Partido Democrata no ano passado, né? Ele vinha como um nome, aí ele se desgostou do partido e resolveu concorrer como independente. Ele tem algumas, algumas ideias que batem mais com, com o Trump, e tem outras ideias de welfare state que batem um pouco mais com o que era o Partido Democrata antes de ser tomado pela extrema esquerda, mas vai ser, vai ser uma eleição muito, muito, muito interessante para se assistir. Certo, um outro ponto com relação à crise uh, na fronteira, o governador Greg Abbott do Texas agora na semana passada conseguiu passar uma lei onde ele coloca uma pena mínima de 10 anos para os traficantes de pessoas que né, que fazem essa travessia na fronteira do Texas, uh, levando coiotes. as pessoas né, os coiotes. Então são um mínimo de 10 anos agora se eles forem pegos. É, são as tentativas efetivamente de de fazer com que diminua, mas é, é pouco. Você tem, durante essa semana, eu vi uma série de fotos e notícias mostrando um número gigantesco de imigrantes africanos entrando nos Estados Unidos pela fronteira sul. O que eles estão fazendo ali? Chineses. O que eles estão fazendo ali? Não são apenas sul-americanos ou centro-americanos, tá? Você tem gente do mundo inteiro fazendo parte dessa invasão. Então é vai ser bastante complicado. E aí uma coisa que a gente estava comentando, a eu acho que quando eu comentei com o ou com o Zico um pouquinho antes da gente falar, o Zico comentou comigo como como os Estados Unidos estão parecendo cada vez mais do Brasil, né? E aí tem uma notícia hoje da Gazeta do Povo falando o seguinte. Uma agência federal subordinada ao Departamento de Justiça dos Estados Unidos está trabalhando com ONGs de esquerda para incentivar a votação de presos e ex-presidiários, sob ordem direta do presidente Biden, com o objetivo de aumentar o engajamento desse público nas eleições de novembro. Parecido com alguma coisa que já acontece no Brasil ou não? Hum? Então, os, os, os meios continuam os mesmos. Daqui, de lá, o 6 de janeiro, o 8 de janeiro, tá tudo, tudo, tudo como como eles planejaram. Mas da parte americana é isso aí. Dúvidas? Reclamações? Choro? Reclamações? Não? Não? Posso passar para Steiner? Porque hoje o Steiner vai falar sobre o filho preferido da dona Florinda. O Frederico. Frederico o Kiko II? O Kiko? O Kiko. Fale verdade, de Frederico Grande. Na verdade, mais sobre a guerra dos sete anos. Então, né? É, Frederico, Frederico era um era um homem, assim, talhado para momento difícil. Né? Ele era baixinho, feio, né? sentia prazer em dito agudo. É, sátira, ele tinha uma, uma lógica pura, ele não, não, não era daquelas pessoas que conseguiam descobrir é, beleza em arte antiga e muito menos profundidade em ciência moderna. É, ele também, ele não, não não teve favoritos como era comum na época, né? ele teve amigos, é, que, que é uma coisa bem interessante para essa época, sendo da realeza. Né? É, é, mas também ele sabia se servir de, deles é, conforme os seus interesses. Né? Ele amava muito seus pais, muito pouco sua mulher. Né? Dizem até que possivelmente não teve amor por nenhuma. É, detestava a. Ah, afetação, fingimento, era muito objetivo nas ideias, apesar de ser também muito maduro nas reflexões. É, diante do perigo, é, ele era enérgico, ele era ativo, tinha muito recurso é, é, e até as tarefas governamentais é, é, ele tirava vigor delas. É, para descansar, vamos dizer assim. Então, quando estava cansado, as atividades governamentais eram um refresco para ele. Então, para os ricos, para os ricos ele dava título. Para os artistas, favores. Comprava consciências. É, e, e, e o interessante é que a compra de consciências era conseguida dando a... a a essas pessoas liberdade. É, então, ele comprava a consciência de todo mundo dando liberdade para as pessoas. ele é, é, Como ele tinha muito respeito, né, ele demonstrava muito respeito, ele ganhava a simpatia de todos que ele venceu em batalha. Né? É, ele, ele tolerava muito a. a liberdade de imprensa. Então sátira, é, é, e piada contra ele era totalmente tolerado. Reza a lenda que uma vez é, uma multidão cercou um cartaz satírico, né, da época. É, só que ele estava muito alto, né. E ele viu isso, que estava, cartaz estava muito alto, mandou colocar mais baixo, né, para o povo poder ler mais comodidade, né. É, é, e, e dizia que diga bem só um, um, um outra parte talvez único a parte que eu consigo fazer na tua fala hoje <laughs> é, esse pensamento prático dele técnico técnico não científico é, fez ele escrever alguns manuais de guerra alguns materiais é, e um livro que eu acho particularmente interessante que ele entrou num, num, numa onda intelectual razoavelmente comum entre os ditos grandes homens, ele escreveu um livro chamado O anti -Maquiavel. Ele retrabalhou as ideias do de o Príncipe. É, ele, ele, ele foi considerado um antonino. Exatamente. E daí, é, é, só essa linha que você comentou de liberdade e, e manobra através de compra de consciência a partir da liberdade é, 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 ilustra diretamente isso. Fora o manual é, para os oficiais, que ele também escreveu, né? É, ele, como Antonino, além de bom administrador, ele era um, um filósofo razoável, né? ele não se, se considerava bom, mas ele se considerava até um filósofo razoável. Um bom administrador, ótimo militar, e um filósofo razoável. Então, né? e, e ele, ele dizia nessa, nessa parte, ele dizia é, que é Tendo nos entendidos, eu deixo o povo dizer o que ele quiser e ele me deixa fazer o que eu tenho vontade. Então eles estavam se entendidos, mas assim era mais também pela confiança no seu exército, né? Então é, é, e uma das provas disso é, é, é numa, numa frase que ele que ele que ele disse que ao saber que alguém odiava ele, ele só perguntou. Quantas baionetas ele tem à sua disposição? Então ele deixava porque confiava no no, no que ele tinha de melhor, né? Era machinho ele, né? É, Não, é o Romário. Que ele... Romário falava é. e fazia. É, pior que é. Ele na, na corte na corte dele ele tinha sábio, filósofo, e é, é, mas ao mesmo tempo ele, ele se ria de reis. Né, deles, dos filósofos e sábios, dos reis, ele não admitia a intolerância de Voltaire, né, porque Voltaire também zombava dele como poeta, né, mas em compensação, ele sabia também que ele não era um mau historiador, um mau filósofo, né, e também sabia que ele não tinha originalidade de um Caio Júlio César, por exemplo, né, mas, mas era um bom historiador. É, é, para ver é, na, na, quando ele escreveu a, a história das minhas campanhas ele já ele mostra já a genialidade da, da tática de guerra moderna né? e, e no é a história do meu tempo que ele assume esse tom mais filosófico né? que é, é, não é de fazer inveja né? mas também não é decepcionante né? No, novamente. Tanto é que ele, ele é um dos, dos antoninos, né? Chama de Antonino. Mac, ajuda aí. Quem são os antoninos? Pegar de bate pronto assim, cara? me <laughs> complicando Não, ajuda, <Calma>. a <laughs> pera aí, pera aí. ajuda a lembrar. Ajuda lembrar, vai. Trajano? Trajano, Adriano, Antônio, quem mais? Cômodo bom enfim eles eram é, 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 bons administradores razoáveis filósofos sempre entre eles tinha um bom filósofo nesse caso o é, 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 um filósofo razoável era Frederico também é, é, uma coisa interessante dele também é que ele mesmo expedia e fazia todos os negócios de estado tá? os ministros eram só moleque de recado então ele fazia ele que fazia tudo. Né? Os ministros era só fazer número e passar recadinho. Né? Manter o padrão, né? Manter o padrão. É... Ele tinha por lema, devido a essa grande atividade que ele sempre teve, é... nunca deixar alguma coisa para fazer no dia seguinte. Então, a célebre frase, não deixe para amanhã é o que se pode fazer hoje, já se sabe de onde vem, né, Frederico? Ele era, ele era também muito econômico, comedido, é, assim, bem ao contrário da corte francesa, ele, ele se vestia com extrema simplicidade é, e não tinha os gastos astronômicos que tinha a corte francesa. Ele também não era um imitador, mas também... Eu, bons exemplos da França, da Áustria, ele, ele pegar é, E, quando criança, tomou gosto pelas armas. Né? É, e, depois de já adulto, considera-se que ele veio ser o fundador da, da, da nova arte militar. Né? Porque é, houve, antes dele, grandes generais. Estava Adolfo, Wallenstein, Turrênico, Condé, Eugênio Savoia mas assim, eles agiam mais por inspiração, né? Mas Frederico, ele fez da guerra uma arte e obedecia a regra segura, né? Então, cedo, cedo, a Europa entendeu que estava que diante de, de, de um gênio da guerra moderna, né? Ele soube transformar essa... Essa guerra em ciência. É, e mostrou-se muito superior, não só em estratégia, como em tática também. É, e deixou muito pouco para Napoleão acrescentar. Apesar de eu, de eu achar que, que é, Frederico era, é, foi o mestre da tática e Napoleão o da grande estratégia. Né? Então, por mais que que ele sempre tenha se mostrado grande em, em, em estratégia, Napoleão deu um passo a mais. Né? Autor da, da ordem oblíqua. Isso, autor da ordem oblíqua. E, e, e ele é, é, fez da Prússia uma monarquia militar. Então, 200 mil soldados aguerridos, disciplinados, espírito heróico. Então, é, é, eram... Um exército profissional, ele criou um exército profissional que só não, não tinha mais a, a, vamos caçar meia dúzia de camponês aqui, vamos dar uma lança, um mosquete. Não, não. Agora eram treinados, disciplinados para fazer aquilo. Né? É, é, como estava falando, Clóvis, ele inventou a ordem oblíqua. Então, a, a ordem oblíqua, na verdade, é, a gente tem exemplo de filme aí vamos, vamos lá um filme patriota por exemplo você vê um exército na frente o outro na outra frente um atira no outro e a ordem oblíqua ela, ela, ela era ligeiramente diferente porque ao invés de parar um exército na frente do outro Frederico fazia com que é, ele descesse com o exército em, em é, é... Escalonado forma... seria assim? Não, não, de forma oblíqua. De, de forma que ele pegasse todo o exército de Frederico, atacasse uma ala um só. Flanco, exatamente. É que não era bem flanco, mas. Do né, um pegava... lado direito, vamos supor, botava Isso. as melhores tropas. É, ele ele escalonado o é inverso, né? um escalonado é, é inverso. o inverso, né? O escalonado é o inverso. A ordem oblíqua ele jogava toda a força no flanco do inimigo. Ele vinha de destruindo... De... ele. Ele vinha de esguio, destruir pelo. Enquanto que o inimigo estava escalonado. Enquanto o inimigo estava escalonado. Então, é, a partir do momento que o inimigo virava todo o exército para ficar de frente para o Frederico, Frederico já tinha eliminado toda uma ala e conseguia fazer o cerco né, da, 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 das tropas inimigas. Então, é, é, foi dessa maneira que ele triunfou em inúmeras batalhas. Então,. É, era uma tática audaciosa, rápida para a época, era uma surpresa, né? então a partir daí ele conseguiu os seus maiores triunfos, né? É, mas ainda assim, é, além de, de, dessa genialidade, a gente não pode também esquecer que é, nessa época a Prússia era superior em armamento também, né? É, os fuzis em seringa, então era, era mais rápido, tinha uma Não rapidez Só em disciplina, maior, né? É, né? fora disciplina. Então, é, é, com isso, ele podia delgaçar as linhas, né? Então, ele podia esticar as linhas, né? Enquanto o inimigo combatia em profundidade. Então, E, e o inimigo, com isso, com essa deficiência de armamento, ele não conseguia estender as linhas. Com isso, flanco e Tá Babal, né? E, e depois desse sucesso nas campanhas que, que da Europa, então o Frederico ficou sendo considerado como um dos maiores generais da história, né? E, e seus soldados na época os melhores da Europa. É, tanto é, é, indo alguns anos à frente aí. É, Napoleão, Napoleão, antes de vencer a Prússia, tinha um certo receio de combater a Prússia por conta dos soldados de Frederico, mesmo Frederico já tendo morrido há um bom tempo. Né? É, depois, os soldados de Frederico viraram chacota, né? não evoluíram. Né? Estavam então, presos à estratégia de Frederico, não evoluíram, e aí Napoleão levou ele de, de roldão quantas as causas da, da da guerra dos sete anos é, poucos conflitos na, na história eles trouxeram tanta miséria e destruição quanto a guerra dos 30 anos e, e apesar disso né, a grande parte dos resultados desse desse conflito criaram mais conflito é né? o tratado da da Vestfália, é, ele não colocava né, não colocou uma, um fim na rivalidade dos Bourbons e dos, dos Habsburgos. Né? Então, é, é, apesar da França ter conseguido muitos ganhos, continuava a ter em suas fronteiras várias possessões dos Habsburgos. No sul a Espanha, província de belga, franco-condado. Então, era, eram todos governados por, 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 por Habsburgos espanhóis. Né? Então... Né? enquanto os austríacos jamais tinham renunciado aos direitos sobre as províncias do Vale do Reno. Então, quando quando Luís XIV assume a direção política da França depois da morte do mazarin ele tentou reorganizar essas fronteiras e aí surgiram novas guerras na Europa. Então, pelo Tratado de Versalhes, o que se tentou é, buscar é o velho equilíbrio europeu, né? É, que... balança de poder, né? Exatamente, que é... balança de poder, de interesse, de anseio, de objetivo, é, né? E, e não foi conseguido. Então, o Sacro Império Romano é que antes da da Guerra dos 30 Anos tinha uma importância extremamente grande para manutenção desse equilíbrio europeu, é, cresceu demais e aí foi batido e colocado numa situação de inferioridade pelo Tratado de Versalhes, é tanto que o imperador passou a ser um simples título, né? Então e aí a França já atingia pela primeira vez fronteiras naturais ali no Reno e se tornou o estado preponderante na Europa. Então a chamada equilíbrio europeu, né, já já não existia mais. Ele só passou de uma mão para a outra, né, é, liderança política de, de, da, da parte dos austríacos para os franceses, né? Então para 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 surgir novas guerras disso foi um tapa e aí veio a guerra dos sete anos. Então as causas da Guerra dos Sete Anos elas, elas estão intimamente relacionadas com é, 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 conflitos anteriores iniciados ainda no século XII. XII, é, não. XVII. Consequentemente, a Guerra dos Sete Anos nada mais foi senão a, a culminação de uma luta que vinha sendo desenvolvida desde a Guerra dos 30 Anos. Então, é, se alguém disser que é uma continuação da Guerra dos 30 Anos, não estaria totalmente totalmente errado é que muita gente puxa para a guerra de sucessão austríaca e não lembra isso, que não isso. tem muito mais uh, uh, tem, conflitos tem, tem. antigos que moldaram essa guerra dos sete anos foi a primeira guerra global vamos dizer assim né? é é isso mesmo é e a, a prússia nessa época ela ela era na verdade, a família dos Hohenzollerns, né, no século XV ainda, estava tava estabelecida ali na parte sul da Alemanha, entre, entre Baden e Wittenberg. Né, é, com o, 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 e tinha como imperador aí o Sigismundo de Luxemburgo e da Boêmia. Né. Ali, por volta de 1525, o Alberto de Brandenburgo, que era o grão-mestre da Ordem dos Cavaleiros Teutônicos, Tomou os bens da ordem e transformou os territórios que eram dominados pela, pelos cavaleiros totônicos no Ducado da Prússia. Deixou de ser católico e, e adotou, adotou o luteranismo. O, o Alberto ele foi sucedido pelo seu filho Alberto Frederico, até 1618, que era um príncipe fraco. Né, teve que se apoiar na linha franco dos dos né tanto na administração quanto na na, na parte militar. Né. E, e esse Estado ainda estava ainda bastante enfraquecido quando, quando subiu ao trono Jorge Guilherme, até 1640. É, e do Jorge Guilherme veio passar o grande eleitor, que era o Frederico Guilherme né e, e a partir desse momento que, que passa as mãos do, do Frederico Guilherme que vai se fixar toda a política territorial da Prússia toda realista aquisições sucessivas detrimento de todo mundo né e a Guerra dos 30 Anos ela tinha devastado os estados do Grande Eleitor então uma trégua com a Suécia uma, uma aliança com a Polônia paz da vez falha então tudo isso permitiu é, reparar os estragos do, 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 desse conflito né? então por esse tratado a Prússia ela ela recebeu Magdeburgo recebeu a Pomerânia Oriental e com a morte do, do Frederico do do Grande Eleitor Frederico Guilherme assume o filho Frederico I que governou a Prússia até 1713 né? Ele tomou é, é, parte nas lutas contra, contra o Luiz XIV da França, né? apoiou os Habsburgos né? e, e recebeu é, como compensação para isso né? o direito de transformar o seu eleitorado em reino. 1701. Então é a partir daí que é reconhecido o Reino da Prússia. Que era o antigo Ducado da, da, da Prússia Brandemburgo, né? Então, só já por. Ma hum. Mais uma pequena intervenção, só para ver como esse processo de formação do reino da Prússia, essa pegada uh, realista, vai se espelhar depois uh, na história, na, no tipo de escrita de história uh, germânica, principalmente prussiana, Sim. na filosofia, Sim. nas artes, na música e até na maneira com que. É, o nacionalismo alemão de, do Estado alemão vai surgir de meados para o final do século XIX. É muito interessante ver como que. com que lógica isso vem surgindo para desembocar naquilo que a gente vai assistir depois é, com a unificação alemã, 1870-71, ver isso é, desde é... 1600 e pouco sendo formado daí. Eu vou, eu vou puxar a sardinha para o meu assado aqui. É, eu, tenho, eu tenho um artiguinho interessante sobre isso. Pode virar um, um, um seja questo tá? O Nacionalismo e as Guerras do Século XX, tá? é, que conta toda essa história. Toda a história da criação da, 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 do romantismo, as influências do romantismo sobre o nacionalismo. Né? Isso pode virar um. um estudo aí. Esse é, um dos, é, esse é um dos artigos mais antigos do CG. É, inclusive, inclusive. Mas está guardado. Ah, tá, tá. É. Conosco também. É, é, nessa Nessa ocasião, é, a Prússia é, já começou a receber é, imigrantes, principalmente calvinistas franceses, né? É, é, porque eles foram coagidos, né, pela revogação do Edito de Nantes, né, é, né a revogação de Luís XIV, é, que suprimia a tolerância religiosa, né, que tinha sido é, consagrada ali pelo Tratado de Westphalia. e aí ele fez com que, com que essas pessoas se afastassem da França, é, elementos, todos os elementos que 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 não estavam de acordo em se converterem para o catolicismo. Então, isso representou para a Prússia uma grande alavanca de progresso, né? porque, é, porque, porque ela começou a receber, então, magníficas pessoas com um intelecto magnífico, e que a França repudiava. Né? Então, a, a Inglaterra também se beneficiou com isso, a Holanda se beneficiou com isso. E. É, e aí os calvinistas também começaram a se alistar em forças estrangeiras para combater a França. E também por essa época, então, é, é, é que Frederico Guilherme I assume, ele é conhecido como rei soldado, né? governou até 1740, e ele foi primeiro quem deu as forças prussianas. É, a organização não só no terreno da disciplina, mas uh, organização material também, né? Então, é, é, e com, com, com esse instrumento preparado, força de vontade, uma energia grande que a Prússia foi conquistando é, um lugar de destaque que ela teve é, é, na Europa. Então, o Frederico Guilherme I, trabalhador, laborioso. Um, um excelente administrador, comedido, econômico também. diz que ele era avarento e mesquinho, né? mas exigia uma disciplina e, e que não permitia infração nenhuma, né? É, na política exterior ele desenvolveu bastante, de forma bastante cautelosa a política exterior. sempre que teve oportunidade de aumentar seus territórios fez, né, conseguiu algumas concessões, como na paz de Utrecht, que colocou fim à Guerra da Associação da Espanha. Ele interviu em 1720 como aliado de Pedro Grande contra a Suécia, e dali ele tomou a Pomerânia. Né. Então, Frederico I era militarista convicto, desejava ver o exército prussiano melhor do mundo, e o tempo até foi. É, e todas as economias que ele fazia com outros serviços, ele gastava com, com o exército. Né? Instituiu o recrutamento regional, mantinha disciplina, é, compra o melhor armamento que tinha para os soldados, né? é, leva, na época, esses efetivos a mais de 80 mil homens, né? é, e aí, tanto é que por isso que ele recebe o nome de rei soldado. Né? A gente é... tem que lembrar uma coisa, Zilk, que às vezes as pessoas esquecem. A guerra era uma parte normal e aceitável da diplomacia. Sim. Sim. Era, era a política, era o exercício da política por outros, por outros meios, meios, como diria Clausewitz. Como diria Clausewitz, exatamente. Então você é. ter alguém tão preocupado faz todo sentido, claro. especialmente num reino pequeno. Claro. E é, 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 é interessante isso, porque é, às vezes a gente fala de, fala de guerra aqui, mas a, a, as pessoas imaginam nossa, como pode é, tanta guerra assim, é que, é que se você não contextualizar a época, a vida, a, a tudo da, daquilo, exatamente é, é óbvio que você tem um choque cultural disso, né? Mas para a época era uma situação extremamente normal e corriqueira, né? Então, né? quando, quando o Frederico o Guilherme I morre, ele deixou, então ele deixou um, um maravilhoso instrumento e um tesouro recheado. Então ele isentou nobres de tributação direta, né? Mas exigiu que os filhos dele servissem como junkers. Daí vem todo aquilo que a gente vê com mais facilidade na Segunda Guerra Mundial, que se fala muito dos junkers alemães, que eram os oficiais, toda a casta da oficialidade alemã da Segunda Guerra Mundial, geralmente eram os junkers. Poucos não eram dessa. Dos jovens nobres, né? E passava aí de pai para filho, né? Isso. né? Estavam então, sempre nos altos postos do exército e da administração. Então, é, é, por quê? Porque eles estudavam para isso. Tinham um lá sua fazendinha, administrava a fazendinha, mas eram treinados e doutrinados para servir. Quando, no, no, quando no, tinha que ir para a guerra e iam. E, e eu, né? Então, assim que começou essa máquina fantástica militar e social, que possibilitou a Frederico, o Grande, né, é, é, lutar contra a metade da Europa. Então, foi essa máquina também que preparou a Alemanha para a Primeira Guerra Mundial. Né? É, é, então, o Frederico II, durante a juventude, ele sempre mostrou tendência diferente do, do Frederico primeiro, né, é, é, e, e ele foi um verdadeiro organizador da grandeza da Prússia, por isso que ele é chamado de o grande, né, é, ele recebeu essa, um estado já praticamente pronto, um armamento superior aos, aos demais, e conseguiu manejar ele com perícia que não tinha paralelo. Né, nos campos de batalha, nas duas guerras que teve envolvido, a da sucessão da Áustria né, e a própria Guerra dos Sete Anos. Quanto à Guerra da Sucessão da Áustria, o, o Carlos VI, imperador da Áustria, que era segundo filho de Leopoldo I, o último dos Habsburgos de linhagem direta, né, é, ele. ele o conhecido como Guerra de Sucessão da Áustria, porque, e isso abalou os alicerces de todo o continente europeu. O Carlos VI deixou uma filha, Maria Tereza, né, que havia casado com o Duque, de, Duque Francisco de Lorena, que era do ramo Asburgo. Então, e ele desejava garantir que a sua sucessão fosse em favor de Maria Tereza. E fez todo o esforço possível e à custa de concessão diplomática. É, e conseguiu que quase todas as potências europeias elas assinassem um, um documento designado de pragmática sanção pelo que os estados da Áustria sempre seriam indivisíveis e que na falta de filhos sucederiam as filhas pela ordem de progenitura acontece que apesar desse acordo né Carlos Alberto que era eleitor da Baviera Marido de uma sobrinha do soberano falecido, mas a filha do antecessor desse fez-se candidato à coroa. Né? O Frederico né, alimentava né, a ambição de agradecimento da Prússia, ainda mais, e ele queria Silésia. Então, não esperou terminar a negociação nenhuma, se ia para a sobrinha, se ia para a filha. Se alinhou a Carlos Alberto e invadiu a Silésia. E aí começa guerra a guerra preventiva. Não e vai para mais ninguém se tiver Austrisa. comigo. Exatamente. Né? E aí ele derrota os austríacos na, na, na batalha de, de... de... Uh... Né? é o que deixa a, a, a situação bem difícil para Maria Tereza porque a França, a Espanha, Polônia, Sardenha, né, se uniram à Prússia, né, para participar da herança dos Habsburgos, né. Então não não deixaram para Maria Teresa uh, aliados como Hungria, Caríntia, Carniola, né. Uh, a Inglaterra continuava aliada da Áustria, mas o Jorge II olhou para o Hanover... Né, sempre a espinha, e falou, opa, vamos deixar assim, vou, ficar, vou dar uma de Suíça, ficarei neutro. Né? É, e aí os franceses, né, eles invadem a Alta Áustria, né? o leitor da Saxônia se autoproclamou rei da Boêmia, né? olha a confusão se não pode e os dar espanhóis cinco minutos para a Saxônia a Saxônia faz uma besteira você já reparou isso <laughs> né e aí os espanhóis desembarcam na Itália olha a confusão então nós estamos na Áustria França é a Saxônia que é a Boêmia e os espanhóis desembarcando na Itália né e aí atrás da Lombardia Toscana né e aí a Maria Teresa ela sabe que não pode lutar com todo mundo, na situação que estava. Né? Então, ela propõe a, a, a paz para Frederico, tratado de Breslau, né? é, e aí Frederico incorpora Silésia e Gládice. E o Carlos Alberto é coroado imperador em Frankfurt, com o nome de Carlos VII. E os, os austríacos não gostaram muito, invadem a Baviera, entraram em Munique. Arrancando para fora da aliança Saxões, né, nessa luta contra os Habsburgs, é, é, tirando também daí a Inglaterra e a Holanda. Né. Já tinha acabado a guerra, mas depois disso tudo, Frederico entra novamente na guerra, invade Boêmia, alegando que era que ele era obrigado a defender Carlos VII, né, que era seu guerra senhor e sucessor. Guerra justa né? e sustentar o voto que ele tinha dado como eleitor, né? E, e aí no, no ano seguinte a Saxônia, Holanda e Inglaterra elas entram na guerra ao lado da Áustria contra a França e a Prússia. Né? Mas aí Carlos Alberto vem a falecer, né? Sem resolver a situação da sucessão do Império em favor de Francisco, marido era marido de Maria Tereza. E aí as intrigas de, dessa política tortuosa é, continuavam. É, e aí, quem vem intervir pela primeira vez? Na Rússia. Vem meter o narizinho na, nesses, nesses acontecimentos todos, intervindo em socorro a Maria Tereza. E mandando. Uma tropa de um pouco mais de 30 mil homens ali para o reino. Isso deu uma assustada na Europa. Né? Então ela ficou um pouco mais exposta a terminar de vez né, essas guerras e conseguiram firmar é, é, uma paz, o é um Tratado de Aix-la-Chapelle. Né? É, então Francisco I e Maria Tereza são reconhecidos como imperadores. A França, Inglaterra e a Holanda restituem. As conquistas que fizeram durante a guerra, e Frederico é o único que sai lucrando, já que ele confirmou a conquista da Silésia de Glatz, e aí a Prússia ficava cada vez mais forte, agradecida, é, quebrando a unidade germânica que havia antes, né, é, e se tornando rival da Áustria, já que não tinha. É, é, aliança antiga, como tinha a Áustria, ela devia desorganizar um pouco as que tinham para poder alcançar novas. Né? Já para a França, a Paz de, de Aix-la-Chapelle, em vez de aniquilar a Áustria, ela deixou na sua fronteira uma potência mais poderosa que antes. Né? Afinal de contas, a França trabalhou para o rei da Prússia, né? <laughs> É, como se dizia abertamente em Paris a Inglaterra ficou satisfeita com a atuação das suas forças sentiu que a outra não podia rivalizar com a França né e por sua vez os estados poderosos ficaram convencidos de que podiam fazer muito mal uns para os outros mas não se destruir né então todos compreendiam que a paz não não poderia ser duradoura, porque seus inimigos estavam mais fortes e dispostos a novas guerras. Né? É, por esses motivos a, a paz se tornou só uma trégua. Então, de resultado prático da paz de Aix-la-Chapelle, é, iriam provar que o equilíbrio europeu estava longe de se alcançar. E isso levou a guerra dos sete anos. Ma, é. ma, mais uma, mais uma deixa aqui, só para a gente claro. pensar nessas coisas que estão acontecendo uh, em paralelo a esse rolo. Desculpa que rouco. eu tô correndo porque senão a gente fica aqui até amanhã. Não, tranquilo. Uh, você falou da intervenção da Rússia mandando tropas, né? Ver que a Rússia passou não há muito tempo pelo processo, pelo início de processo de europeização que o Pedro Grande uhum. fez na Rússia. Ele tinha um problema com, com a falta de erudição, a falta de preparo, a falta de civilização da Rússia que ele pegou e ele empreendeu todo um processo de ocidentalização. Ele e, era ocidentalista? Ele era ocidentalista. Ele ocidentalizou cultura, arte, militaria, várias coisas. Roupas da nobreza uh, russa... Ele introduziu o francês quase como é uma francês, língua oficial exatamente. Do, é. da, da corte russa e ele falece em 1725. Vê como é relativamente recente esse Sim. início de processo de europeização para a Rússia mandar tropa em apoio a uma monarquia da, da Europa Central. Olha como a Rússia já queria se mostrar. Eu sou uma igual a vocês. Já uma geração época. depois, Alexander contra Napoleão, Isso. e Alexander se gabava de ter um francês melhor que o de Napoleão. <laughs> exatamente. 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 Olha, olha as coisas que acontecem ao, ao mesmo tempo, assim. É muito legal a gente ter essa... É, parar de vez em quando e abrir a visão para tá, legal. Todo. O que está que acontecendo em volta aqui, exatamente. Porque, porque são todos uns encadeamentos. Tudo vai, vai ligando uma coisa na outra dentro dessa política europeia. E, e, e quem ajudou muito Pedro foi o próprio Frederico, né? O Frederico foi um, um grande apoiador de Pedro nessa, nessa, nessas questões de, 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 de ocidentalização, né? E isso que Frederico não era nada é, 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 parecido com a corte francesa, né? é, e, e Frederico, é, é, apesar de saber que ele estava Extremamente preparado para novas aventuras militares, ele sabia que as outras nações europeias também elas estavam procurando melhorar os quadros militares delas. Então, a França tinha feito uma reforma e, e já estava com algo em torno de 60 mil homens, divididos aí em torno de 100 batalhões. Né? A Áustria estava com mais de 65 mil, com 29 regimentos de infantaria, coraceiro dragão, cavalaria ligeira, o Hussard. Então tinha organizado, tinha se reorganizado, legal. E esse número vinha subindo, né? as, as outras potências, como Inglaterra e Rússia também estavam aumentando os quadros. Então, todos estavam prontos para uma nova uma nova colisão, para um novo choque. E, e sabendo que não ia demorar muito. Então, e, e muitas questões elas ficaram sem solução no Tratado de Aix-la-Chapelle, inclusive o Novo Mundo, né? É, é, existiam já sérias rivalidades entre francês, inglês, e espanhol, já relacionadas com o Novo Mundo, né? Então, a, a, a América do Norte, por exemplo, então estava dividida da parte inglesa, disputada por holandês, sueco, a parte espanhola no Sul, México, Flórida parte francesa, canadá-louisiana, fora da terra da, da bacia do Rio Ohio, região dos Grandes Lagos. Então, confusão já estava armada, a panela de pressão já estava no fogo, né? Já em, em, em 1666, a Inglaterra, é, é, ela, né, tendo se desalinhado politicamente com a França, ela declarou guerra. Então, atacou, atacou na América as possessões francesas da Louisiana do Canadá. Né? E pela paz de Breda, a né? Inglaterra teve de restituir à França as terras conquistadas no, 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 na América. É, quando Guilherme III da Holanda subiu o trono inglês, olha só: Guilherme III <laughs> da Holanda assumiu o trono inglês. E era inimigo dos franceses. E né, iniciou mais uma guerra. Por isso que no século XX era todo mundo igual ali na monarquia. Era tudo... É, não, era tudo primo, né? Era tudo primo ali. Era a briga de família. Né? É, é... Então, o, o Guilherme III então ele declarou guerra de novo à França. Facilmente conquistou o Canadá francês, né? E a Guerra da Sucessão da Espanha, no qual o Luís 14, rei da França, teve envolvido, né, para fazer com que seu neto Felipe fosse o rei do, dos franceses, lá em 1700 e pouquinho. Então foi o ponto de partida para a conquista da região do Canadá. E aí veio o Tratado de Utrecht, 1713, o termo na luta entre Inglaterra e França. E essa teve que ceder aos ingleses da península da Cádia, a ilha da Terra Nova e a baía de Hudson. Então, é, é, reacendeu-se essa guerra entre inglês e francês na América, quando, as, quando elas entraram numa luta lá na Europa. Então, já tinha passado aqui, começou lá, voltou para cá. Né? Então, quando teve essa guerra de sucessão da Áustria. Começou de novo cá. Né? É, então, depois da, da, da paz de Alves-la-Chapelle, né, é, os plantadores de tabaco da Virgínia expandiram-se para o vale do rio Ohio, entrando no território francês. Na mesma época, estourou a Guerra dos Sete Anos. E. É, Outras, outras causas de, de, dessa briga da Inglaterra e da França eram é, é, por conta das Índias Orientais. Então, tinha mais uma briguinha por causa das Índias. Então, vamos lá para o outro lado. Vamos, já vamos, já vamos para o outro, outro lado. Para outro lado. Então, é, e as, tanto França e Inglaterra estavam em, em lados opostos da, ali na Índia também. Então, após discussão sobre pretensão de cá, pretensão de lá, os ingleses, que esperavam uma razão para a ruptura, que os ingleses queriam a ruptura, começou as hostilidades contra os franceses, mesmo sem declaração de guerra, aprisionando para variar navios. Né? Então, atacaram é, é, nas águas da América. É, é, eles não só atacavam como piratas, né, as embarcações, mas contratavam piratas né, para fazer o serviço. E aí, a guerra no Novo Mundo é, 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 foi uma das causas do início da Guerra dos Sete Anos. Também a França é, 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 fez muito esforço para que essa hostilidade no, no Novo Mundo ela não atingisse a Europa. É, porque isso não ia causar dano à, à, à Grã-Bretanha, à Inglaterra. A Inglaterra estava lá na ilha, estava quieta, estava segura. Né? Tinha a Royal Navy, né? não precisava se preocupar. Só que a tentação era grande em ocupar o Hanover. Olha ele aí, de novo. Aqui era a terra do Jorge II. Né? E, diante disso. O, o rei inglês tratou de arranjar aliado no continente. É, adivinha com quem? Imperatriz da Rússia. E em alguns príncipes alemães. Então, Maria Tereza da Áustria não se definiu né, quanto a isso. E o sistema europeu bagunçou de vez. Né, a expectativa ficou só em torno de Frederico. Que era o rei de uma nova potência que não tinha aliança tradicional. Né? Então, Frederico não acreditava na política feminina de Versalhes. A Madame Pompadour dominava Luiz XV. Então, né? E aí ele passou para o lado inglês. É, isso foi. Eu vou usar golpe aqui. Mas foi um golpe magistral, né? porque adquiria o papel principal do império pelo fato de não desejar estrangeiro nele. Assegurava o Hannover à Inglaterra e né, o império inteiro estava lá. Frederico, Frederico, Frederico. Né? Já Maria Tereza já não aceitava, desde a época, a ocupação da Silésia por Frederico. Que estava de posse desde a Guerra da Sucessão da Áustria. Então, ela percebeu que nessa altura ela teria que fazer uma aliança com a França. Para onde fomos lá? Ó. As inimigas seculares. Virou tudo ao avesso. Virou tudo do avesso. Né? Desprezando o orgulho, né? ela escreve para Madame Pompadour, chamando-a de prima. Né? E. Né, conseguiram né, formar uma aliança. É, e por que que França e Áustria eram inimigas naturais? Eles tinham três séculos aí, eles tinham lutado de briga, sangue, miséria aí na fronteira Europa e tudo. É. É, e, e das brigas dela, quem levava vantagem eram os outros, né, não as duas. Né? Na Guerra dos 30 Anos, quem saiu lucrando foi a Suécia da grande aliança Savoia e aí a Prússia né, ganhou o status de, de potência né, que quando se aproveitou da velha rivalidade da, da França e, e Áustria né. e aí unidas as duas achavam que seria fácil aniquilar o um inimigo comum né. e quem era o inimigo comum da vez a Prússia e destruíssem a Prússia Dominariam sem rivais a Europa continental. E aí, naturalmente, dessa união, é, o lucro seria da Áustria. A França teria muito pouca vantagem aí. Né? Nessa ocasião, Maria Tereza tinha na política exterior é, é, o príncipe de Kaunitz, né? que obteve vários sucessos na união dessas duas potências. Né? É, a França, por, por muito tempo, fez tudo para ter a Prússia como, como um anteparo contra os austríacos. Né? E agora ia lutar contra a Prússia. Né? É, e, e aí ela ia ter todos os seus esforços na Europa Ocidental e ia deixar a, a Inglaterra com mão livre para agir no Novo Mundo. Mas, ainda, apesar dos, de todos os pontos favoráveis, a, a França ficou do lado da Áustria e é, teve as forças, uh, seu exército, comandado por Richelieu. Né? É, surpreendeu até quando ocuparam a cidadela de Menorca, Porto Marrom, o Forte São Felipe, é, ao mesmo tempo que se apoderavam de, de, de algumas praças aí no Canadá. Já Frederico, ele percebia que estava se, se preparando contra a Prússia, um cerco, tramado pela Áustria e Rússia, para acabar com a monarquia né, e tirarem a silésia dele. Vendo isso, resolveu atacar. Então, jamais em toda a história foi formada uma liga mais forte que essa desejosa de esmagar a Prússia. França, Áustria, Rússia, Suécia, Saxônia, Confederação Germânica iriam atacar a Prússia por todos os todos lados. Todos os lados, por todos os lados. Literalmente por todos os lados, né? É, de, de antemão só, já só nota para a Saxônia separada dos outros. Germânicos. <laughs> é. Pô, é, um pouquinho. Sobrou que nem chuchu na janta. <laughs> O <laughs> chuchu da janta foi bom. É, é, antes de, de, disso tudo, eles já tinham dividido a Prússia. Então, a Áustria voltaria até a Silésia, a França uma parte dos Países Baixos, a Rússia ficaria com a Prússia Oriental, Saxônia com Magdeburgo, o chuchuzinho, e os suecos com a parte da Pomerânia. Então, na verdade, eram 200 mil prussianos contra meio milhão de... de de aliados. E, Frederico sabia que, apesar de, de do, do saldo desfavorável em soldados, o exército dele era superior a qualquer outro em disciplina e a vontade de Frederico era lei suprema na Prússia Então ele não tinha não tinha necessidade de combinar nada com ninguém, fazer arranjos, ah, né? Pegar general mimado francês para. Né? Então, e aí ele invadiu a, a Saxônia e deu início à hostilidade. Pegamos a Saxônia. Só se é, é, e aí ele propagou pela Europa né, que ele não tinha feito nada além de se defender de uma trama que queria esmagar ele. Então ele não atacou, se não para evitar um ataque. Olha a guerra justa aí de novo. É, ataque exatamente, preventivo. exatamente. Né? E, aí, é, é, e aí ele ocupou a Saxônia, aumentou os impostos, pegou mantimento, recrutou soldado, fez o um zaralho, como diz o Mack na Saxônia. Né? Em seguida, ocupou a Boêmia, fez a mesma coisa, escreveu a Voltaire, redobra a coragem, derrota os aliados franco-imperiais na, na famosa Batalha de Leutern, né? Essa valeria um episódio só para falar Sim, dela. Sim, só para falar dela. Só para falar dela. Ele venceu 60 mil austríacos com 30 mil soldados, faz 21 mil prisioneiros, toma 104 peças e recebe 6 mil desertores. Só nessa batalha. Em um ano, ele teve quatro batalhas e venceu todas. Então, essas batalhas provocaram nos ingleses, como sempre, é, é, um entusiasmo grande. né? É, então Vários retratos de Frederico. E, e aí é, é, é aquela coisa... É, Por que do entusiasmo? William Pitt... William Pitt... Primeiro-ministro inglês obteve um subsídio de 600 mil libras para Prússia para continuar a guerra e alistar soldados. A, a própria a própria Alemanha né, no sentido ainda figurado da coisa já estava fascinada pelo por Frederico é, falavam que ele era o general do século. Né? A Rússia decidiu intervir a favor da Áustria e da França, invadiu a Prússia Oriental, e aí Frederico foi batido em Kunersdorf né, pelos austro-russos, se refaz e derrota os aliados em Pirna, mas não conseguiu evitar o avanço dos, do, dos aliados contra Berlim, que foi pilhada, completamente pilhada. É, o que fez com que Frederico se reduzisse à a, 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 a defensiva, né? é, se recolhe e, e percebe que ele pode perder o reino e se prepara para tentar salvar ele. Em Linny, não Linny, Linitz, derrotou, derrotou os austríacos. Lignitz. Lein, é, derrotou os austríacos em Torgal também é, e e, a, e essa de Torgal também é, é uma que se fosse se pudesse ser analisada assim, é uma das, das batalhas mais sangrentas da história pessoal a gente fala de Verdun né? mas tem que dar uma olhada tem que dar uma olhada para Torgal é, Frederico tá acuado não tá vencido e instigou os tártaros contra a Rússia e continua recebendo subsídio. Né? É, diante do que tem acontecido, ele escreve, ele escreve o seguinte, que os franceses reduzidos à última miséria são derrotados sem combater. Os russos são vencedores, mas fogem como vencidos. Cinco grandes potências, depois de terem ligado para reduzir um Estado proporcionalmente pequeno, empregam todas as suas forças contra ele e foram vencidas. Nesse nesse espaço de tempo, morreu a Czarina, né, Maria Tereza. Pedro III sobe ao trono, suspende a hostilidade contra a cruz. Fanzasso, fanzasso de Frederico Grande. Né? E devolve tudo, e né, já que ele é amigo pessoal, né, julgava injusta a guerra. Né, apesar de que, com isso, pegaram ele pelo pescoço, jogaram fora e deram o trono para Catarina Segunda. Né. Mas ela confirmou a paz com a Prússia. Enquanto isso estava rolando na Europa, a, a, os ingleses é, tomaram da França várias possessões na região do, do Ganges. Ponte Maré, Marré, Costa Malabar, e os franceses iam sendo expulsos da Índia. Perderam é, África do Norte, Forte de São Luís no Senegal, Ilha da Goreia, é, e foram perdendo. Na América, na América... É, é, eles entraram em luta em regiões francesas e inglesas. O Marquês de Montcalm Calme é, tentou né, concentrar a defesa no Canadá e o general inglês, Jamie Wolfe, é, decidiu que ia atacar o Canadá. É, os franceses são repelidos para o Canadá, concentram suas defesas na cidade de Quebec. Né? que foi tomada depois da batalha nas alturas de Abraham. É interessante, né? Nesse encontro morreu tanto o Monte Calme quanto o né? Tanto o comandante francês quanto o quanto inglês. Um, está e aí... aí... Oi? Isso é interessante, só para aqueles que estão nos assistindo, é, pegar um contexto histórico, como o Mac estava falando naquela hora, assistam o último dos Moicanos. Que acontece ah, exatamente em meio, 1857, em meio à guerra dos sete anos e, e é interessante como a, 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 essa questão do background como que os, os, os nativos norte-americanos conseguiram jogar ingleses e franceses e jogarem com eles um pouquinho então Já, sim. É, é interessante como que eles conseguem botar um contra o outro a, a, as alianças e tudo mais vale outro CG também seja que acha parte só para falar é. dessa briga política e, e, e é interessante porque é, é, há várias tribos, várias tribos nativas americanas, ora apoiavam ingleses, ora apoiavam siucos é, apoiavam francês, aí apoiava outro, apoiava, é, inclusive havia dissenções entre eles, né? eles dependiam deles para comércio comércio com, com, com as ah, colônias então brincavam e botavam um contra o outro sempre E ocorreu aqui no Brasil também Essa, uhum. com francês português e tudo mais é... e, e para ver como dá para a gente até separar em, em guerras paralelas né você vê uma situação como a Prússia apesar de estar sendo atacada por todos os lados ela está numa situação logística mais confortável do que de repente uma França que tem que cuidar de fronteira, tem que cuidar com, com, com a Áustria, com a Saxônia, com a Prússia e tem a Inglaterra atacando. Na Índia tem a Inglaterra, no Canadá tem o um negócio. Que como é que gerencia toda essa, essa coisa? Todo esse negócio com a tecnologia do século XVIII. Tecnologia de comunicação <laughs> do século XVIII. É, a Prússia teve essa vantagem. Ela podia manobrar em linha interior, né? Então era mais fácil de trazer Nos interiores, cá, exatamente. Para lá, né? logística era mais fácil, né? fácil. Eu fico imaginando logística na época. É, a Espanha, né, Nessa época, depois dessa tomada do dessa parte do Canadá, a Espanha, ela tinha entrado da, da, ao lado da França. Também tomou, tomou nasureia, né, né? Os ingleses <coughs> tomaram dela. Manila, Filipinas. Oh, 1888, filho. Os últimos das Filipinas. assistir, dessa época. Né? Tomaram Havana, né? tudo que tinha lá em Havana levaram. Né? Então, a Espanha também se lascou por entrar do lado da, da França. É, Maria Tereza é, é, não queria uma mediação, né? enquanto viu a carnificina dos russos, poupar sangue, popa sangue é, é, deles, né? É, então ela, ela se propôs a pedir uma paz com príncipes do império, né? Porque é, é, eles não, não conseguiam manter a luta contra Frederico. E aí finalmente foi assinado, né, o Tratado de Paris, né, que terminou com a Guerra dos Sete Anos. E as condições foram Humilhantes para a França, né? Foi obrigada a aceitar uma paz cartaginesa, né? A paz vergonhosa. Né? Ela teve que ceder todo o Canadá para a Inglaterra, suas ilhas, as costas do Rio do Golfo, São Entregou, Lourenço, tu entregou preto, tudo de volta, tudo. Tudo. Tinha apenas direito de pesca nos bancos da Terra Nova e no Golfo de São Lourenço, né? Mas só a três léguas da costa inglesa e a 15 do Cabo Bretão. Tá bom demais. É, bom demais. Eu não podia fortificar as ilhas de São Pedro e Miquelon, que a Inglaterra estava cedendo. As ilhas de Belle Isle, Martinica, Guadalupe, Maria Galante, Desiderata e Cuba foram restituídos. Em compensação, a Inglaterra ficava com Granada e as Granadinas. São Vicente, Dominica, Tobago, Forte Agostinho. Pensacola, todas as possessões ao leste e ao sul do Mississippi. Toda né? a rota do furacão ali, de fora a fora? Toda a rota do furacão ficava, né? né? É, é, com liberdade, inclusive, para fazer navegação, né? O que ela não entregou, ela podia fazer navegação ali. Né? Podia já a Espanha, é, já a Espanha deu a Flórida para os ingleses em troca de Havana. Então, é necessário observar que a perda de, de, dessas possessões aí é, acabaram com a França. Nas Índias Orientais, a, a, a Inglaterra ainda devolveu fortes e feitorias em, em Coromandel, em Malabar, Ornica, Bengala. Né? Então, praticamente, eles voltaram ao que era antes de 1749. A França restituía. Algumas, algumas províncias, na ilha da, de Sumatra, prometia não ter tropa em Bengala e renunciava a toda aquisição feita após essa época. Né? E no Velho Mundo, a Inglaterra recuperava Minorca, é São Felipe, bem como Landrave de Hesse, Hanover, possessões de Portugal na Europa eram evacuadas... Mas esse recebeu as colônias que, que, que já eram dela. E Maria Tereza renunciava definitivamente aos estados de Frederico. E este se firmava na cidade, condado de Glatz, e nas fortalezas de Wetzel, Wetzel e Gela. Então, a Europa estava em paz de novo depois de sete anos de matança inútil. Tudo voltava ao seu estado primitivo, tudo o que era antes. A única diferença é que a Inglaterra adquiriu imensas terras nas Américas e enfraqueceu a França. É, então, para a França, humilhada no seu orgulho, uma paz vergonhosa, é, estava uma desforra só na Guerra dos Sete Anos, quando, quando Deu a guerra de independência dos Estados Unidos. Ali ela teve um, uma desforrinha, né? Deu uma ajudadinha, né? Tentou é... dar o troco, né? É, ajudou, mas não... a lapada que levou não foi nem perto da que deu. Né? É, e a Prússia, cercada de todos os lados por, por inimigo, não perdeu uma polegada do terreno, saiu engrandecida, né? e entrou definitivamente no rol das grandes potências, que eram quatro, e agora, a partir desse momento, se tornaram cinco. Inglaterra, França, Rússia, Áustria e Prússia. Né? E o, a conta da Guerra dos Sete Anos, ela gira em torno de 900 mil homens. Frederico mesmo fez um cálculo, né? É, os russos em quatro batalhas e marcha perderam 140 mil homens. Os austríacos em quatro batalhas, sem contar a guarnição de Breslau e e 140 mil homens. Franceses, 200 mil homens. Ingleses e aliados, 160 mil homens. Suecos, 25 mil. Soldados de diferentes nacionalidades, 28 mil. Os prussianos, em 16 batalhas, sem contar pequeno combate, 180 mil. Homens que morreram na Prússia em consequência das incursões russas, 20 mil. Na Pomerânia, 6 mil. E dá um total de 899 mil. Então, acaba-se a guerra dos, dos sete anos. Com o um saldo de 900 mil mortes e tudo como era dantes no quartel de Abrantes na Europa, só a Inglaterra engrandecida nas Américas, na Índia e em alguns lugares. Obrigado. Que, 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 bela, que bela aliança, hein? Senhor? Que conveniente essa aliança com a Prússia. Sim. É, né? Bom para você. Pintou? Príncipe, Príncipe. pintou. pintou. Bom ele, né? Eu acho engraçado que. Uma, pintou em, o em, campeão. Uma parte, é, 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 em uma parte dos, a, a, dos combates, eu lembro que a, a, a Rússia fez uma aliança. Quando a Rússia estava em aliança com a França, de não, nós vamos marchar qualquer coisa contra a Prússia, mas pro, prometemos não causar o caos na Polônia, na, na Prússia Oriental, se for o caso. E o Steiner falou: 6 mil mortos só na marcha ali na Prússia Oriental. E prometeram não causar o caos. É, mas. É, isso a gente está falando do século XVIII, né? Então você imagina um, um, os países perdendo 200 mil soldados. Floss, quantas baixas nós temos na Ucrânia hoje, depois de um ano? Quase que. 300 não, mil. É, é isso aí, um 300 pouco mais. mil na é, mas o que baixo joga né? abaixo? Hoje, mas é, nós estamos falando do século XVIII. 200 mil a França, 180 mil a Prússia. Tecnologia inferior. Não tinha bomba caindo do céu. né Então, né, eu acho que são essas o mosquete, coisas. Mosquete, mais... quantos tiros por minuto? É. É, eu, eu acho que os recordistas eu acho que eram os ingleses aí Acho que era três ou quatro por minuto. E esse tanto é... de baixos. né pois é. Eu acho que é isso que me espanta mais nessa, nessa época. E, e conflito que foi pelo mundo inteiro, né? Teve rolo na América, teve rolo na Costa Espa, África, amou, teve opa, rolo na Ásia. Ásia, teve. É, é, é isso mesmo. Se, se você. Se você contar, se você contar aí é, os países relevantes no globo, foi uma guerra mundial. Isso. Total. Primeira guerra mundial. Ah, a gente, a gente classifica em primeira e segunda guerra mundial, né? mas pelas minhas contas são onze. Meio. É isso dá de mais aula. uma pauta. Isso dá mais uma dá pauta. As 11 guerras verdade. mundiais oh, do Stein, né? Nossa senhora, as 11 guerras <laughs> podemos fazer assim também. É, né? é, é conceito, né? Você, depende como você vai querer conceituar a guerra mundial, né? né? Pega por relevância de país. Né? Sim. Se não vai é pegar as guerras romanas, você já tira uma dali. Né? porque era com um o mundo tranquilamente então, não tinha Sim. outro mundo né? boa muito bom seu Steiner excelente hein aula de Descul aula desculpa a corrida que foi meio corrido aí mas é, se não a gente fica até semana que vem falando a a tranquilidade do Steiner com uma hora e cinquenta falando desculpa a corrida para ver você que está acompanhando a gente <laughs> o tamanho que é esse assunto entende o tamanho que é esse assunto pois é, é a gente não falou de batalhas não entrou em nenhuma batalha não só da só da parte política só da parte é. política mesmo né pois é né não entramos profundamente nas obras filosóficas de Frederico né? isso dá poderíamos, poderíamos. você volta quem com o sabe, é. né a filosofia de Frederico Grande boa excelente meu querido Steiner muito obrigado viu pelo seu tempo disposição imagina imagina e vamos fazer outras mais vezes Klaus, meu querido algum recadinho final não não é isso mesmo só agradecer pela aula e um abraço ao Steiner ao meu querido Meca você boa e o nosso querido Zuka muito bom. Ah, só, só aqui, é, deixar para o pessoal que quer dar uma lida em Frederico. Tem uns livros em português, dois. A, a Arte da Guerra. Não, não. É, é, esse é Frederico o Grande Rei da Prússia, do Tim Blenheim, tá? Está em português. Fácil de ler, bom de ler. tá? E Frederico o Grande, Arte da Guerra, do J. Luvas. Isso. Né? Então, só, são livros fáceis de ler, é bem tranquilo de ler, não são, não é nada pesado. Então, quem tiver interesse em, em aprofundar um pouquinho, não passar tão de, de ficar só na superfície. Né? Tem também fica... um que eu gostaria de citar também, que eu até vou colocar aqui, mas eu queria colocar a capa dele. E é o. Aqui. Que é o Frederico Grande uma história militar, Denis Schuwalter, que é um ótimo ah. autor também. Então, isso aí, gente, é um ótimo aprendam inglês para ler inglês, porque. É. Que é a história militar. Então, conta toda essa parte política, mas dando uma ênfase maior na parte militar mesmo. Já desde a, do, de Frederico Guilherme, depois aquela ideia de não é um Estado com a máquina de guerra, mas uma máquina de guerra que possui um Estado. <laughs> né? bem isso. Então, É bem interessante. Beleza, valeu meu querido Kloss. Beck, obrigado. É nóis, nice, eu que agradeço. Bela aula, bela aula. E recuperando aqui alguns comentários durante a, a, Por a, favor. a live, A Sopa e João Carlos Patrício voltaram a ser apoiadores do, do canal aqui. Muito obrigado para você. Muito obrigado que, que ouve a gente, que acompanha a gente no YouTube. Considere apoiar a gente financeiramente aqui. Se não quiser apoiar pelo YouTube, faz um pix para nós. Tem as referências, estão todas aí na descrição do episódio. Uh, Ian Barros uh, falou assim, ah, alguns vídeos sobre as maiores batalhas dessa guerra seria uma boa pedida. Também acho, podemos providenciar isso aí. Uh, João Carlos Patrício também foi elogiando as pronúncias do Steiner durante o episódio. Finesse. <laughs> e o Marco Amorim aqui dando uma... Uma ideia engraçadinha, tá, Marco Amorim? De fazer uma narração estilo rádio de carga de cavalaria dos russardos. <laughs> vamos pegar lá em Viena, quem sabe? Vamos, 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 vamos para fazer. Vamos para... <laughs> fazer? Nossa, sai. Vai pra cima ah, dele! Nossa sei. senhora! A velocidade é ah, o não garanto. é a última carga da cavalaria polonesa. Ah, a gente tem algumas cargas interessantes pra fazer narração. <laughs> O MEC já gente falou lá da carga polonesa lá em Viena. Já, o é, já MEC já falou sobre isso. Exatamente, exatamente. O, o MEC deu até uma segurada no dia ele não. Deu até o um embargado e ficou. Mas conseguiu. Tem algumas é. coisas que mexem com o nosso âmago. E, <laughs> e, e cargas bem feitas são... fazem parte desse tipo de coisa. Excelente. Quero mandar para o Antônio Paixão também, que fez vários comentários bastante relevantes aqui. Depois, depois falar bastante sobre unificação alemã, Prússia e etc. O Yuri estava aqui também fazendo, até o Cota apareceu, ó. E você nem Ixi. caiu, hein, Zilk? É, pois é. é eu nem eu acho que botaram uma outra antena. Aumentaram a banda aí, em Toledo. Botaram uma outra antena. Nossa acho que aí. desligaram o um semáforo. <laughs> é possível. É, os dois orelhões. Aqui, um. Tiraram os orelhões. <laughs> O Fabiano Bittencourt estava aqui também. Um abraço. A gente está para gravar mais uma Ana Maria Fleck. Oscar Routier é por aqui também. Um abraço. O nosso Bélio Toledo. O nosso Udi estava por aqui também. Várias homenagens para o nosso querido Zuquinha. Beleza? Você que ficou até agora com a gente, muito obrigado. Semana que vem, se tudo der certo, estaremos de volta. Tá bom? Obrigado, gente. Um grande abraço. Tchau. Um abraço. Finlândia. Finlândia.